É uma segunda-feira que praticamente já é uma segunda-feira, um dia mais complicado, hoje ainda mais difícil, né? Depois do final de semana que não foi como o Botafogo queria, a chance do acesso vai ficar um pouquinho mais longe. Né? Concordo com isso também? Boa tarde. Concordo sim, mas enquanto matematicamente tivermos chance, nós vamos lutar até o final, né? Como você falou, segunda-feira não está sendo um dia bom, né? Pelo final de semana, que pelo jogo que nós tivemos contra o Coritiba, pelo resultado, não pelo aquilo que fizemos, acredito que nós tivemos um volume muito grande de jogo, principalmente no segundo tempo. Né? Se eu não me engano, no Coritiba, um ou dois chutes, não sei nem tempo nenhum. Então, acredito que nós tivemos um volume bom, mas o futebol brasileiro hoje é resultado, né? Mas, para nós jogadores, o pessoal da comissão, todos têm essa consciência, todos sabem que nós fizemos um grande jogo, né? Faltou um pouquinho de eficiência, não só nesse jogo, acho que tem uns 3, 4 jogos aí que a gente vem criando bastante chance e está faltando ali um pouco mais de eficiência, um pouco mais de tranquilidade para a gente poder empurrar a bola para a rede, né? A gente tem que pegar as coisas boas que nós fizemos nesse jogo, o volume grande de jogo, mandando o jogo desde o primeiro minuto, para a gente poder fazer um grande jogo amanhã contra o Leste. Exatamente essa é a segunda pergunta. Por que uma diferença tão grande nos 90 minutos de partida? No primeiro tempo, muito abaixo, muito aquém do que o Botafogo pode apresentar, e no segundo tempo, muito bom. Existe alguma explicação para essa diferença abissal entre o primeiro e o segundo tempo do Botafogo? No primeiro tempo, muito abaixo. Um segundo tempo com muito volume, com muita posse de bola, muitas chances. Não, cara, acredito assim que nas partidas assim, a maioria, no primeiro tempo ali, às vezes a equipe estuda, né? A equipe vem ali, vendo a maneira que a equipe joga e tal. Acho que o primeiro tempo é mais para você ter ali, entender um pouco do adversário também, né? Ver a forma que eles vão distribuir os seus jogadores no campo ali, né? E acredito que foi um jogo equilibrado no primeiro tempo, né? Acho que o Coritiba também não teve muita chance, acho que as tiveram fizeram gol ali, né? Acho que foi um jogo bem equilibrado no primeiro tempo, e no segundo tempo nós tivemos um volume grande. Eu acho, respondendo a pergunta sendo bem direto, como você perguntou, eu acho que é mais isso, questão de estudo ali, o adversário ajudando o outro ali, né? Por o Coritiba ter feito o gol ali no início, eles recuaram bastante e ali a gente sufocou eles o tempo todo na segunda etapa ali. Como eu falei, faltou um pouco de eficiência ali pra gente poder empatar naquele momento até mesmo poder virar o jogo. Mas já foi, já passou. É pegar as coisas boas, como eu falei, que nós fizemos, pra gente chegar lá amanhã no Oeste e fazer um grande jogo. Agora, a última. Antes do treino, que vocês rezando, canto do gramado, depois tem muito tempo no dia, tem esse pouquinho de fé também para tentar, quem sabe, o acesso para a Série A. Acho que vale nesse momento também uma pitadinha de fé, já que se for quando tiver 1% de chance, a gente não vai ter 99% de esperança. A fé caminha junto, isso aí? Sim, cara, eu acredito muito. Né? Como eu falei, quando tiver chance de matemática, a gente vai acreditar até o final. Né? O objetivo agora é ganhar o jogo. A gente tem que ganhar a primeira partida, jogo a jogo, né? E no final a gente vê, né? Então, a equipe tá bem confiante, cara, bem tranquilo. Não sei, mas toda segunda-feira a gente faz essa reunião ali pra gente entregar a nossa semana, né? Nas mãos de Deus, né? Pra que ninguém venha se machucar, né? Então, toda segunda-feira, na semana, no meio da semana, a gente costuma fazer isso. Acho que é a primeira vez que você está vendo, mas a gente faz direto, sim. É uma coisa que nós criamos, não tem nada a ver com o resultado, não tem nada a ver com nada. É mais ali questão de fé ali, questão de a gente fazer um bom trabalho, para nos abençoar, nos capacitar, nos levar de uma lesão ali, né? Sabe que é difícil quando o jogador, né, sofre uma lesão, então é mais ou menos isso, né? E é o trabalho, cara. A gente pode mudar a nossa situação com o trabalho, tem outro. Mas se puder ajudar, por exemplo, aquela falta do Murilo que bateu na trave e explodiu.
complicado, era mais fácil com a pezinha, né? Sim, mas eu acredito também que um pouco isso que tá, pode ser também, tá faltando um pouco disso. Uma bola também passou cruzado, o Eric quase chegou na bola, minha bola na trave também. É, acho que tá faltando um pouquinho, sim, um pouquinho de sorte pra gente também, cara, mas assim, quando você trabalha, quando você, né, começa a fazer as coisas repetir, quando você começa a fazer o treinamento, repetir ali, acho que a tendência é sair os gols naturalmente. É isso que a gente vai buscar amanhã contra o Oeste. A gente trabalhamos bem, o Edson conversou bastante com a gente ali antes do treino de hoje. Tivemos uma conversa muito boa, produtiva, né? Que eu tenho certeza que amanhã, se a gente conseguir se impor, né, todo respeito ao Oeste, não está vendo uma situação ali ainda com chance de ser rebaixado. Então, acredito que nós vamos fazer um grande jogo e voltar lá no São Paulo com um resultado positivo. Ô Mário, essa questão da confiança, da falta de sorte, né, que você chegou a colocar aí à parte, onde é que vocês se apegam ainda, que detalhes, para que o Botafogo possa ainda trazer algum tipo de esperança para a torcida que é possível chegar à classificação? Onde é que você nota isso em termos de virtude desse elenco, em cima de características? Realmente é possível? É um discurso da boca para fora ou realmente vocês internamente trabalham com a possibilidade do acesso ainda? Sim, cara, nós trabalhamos muito isso, né? Você vem passando isso pra gente todo o tempo, né? Independente. Porque se você vê, cara, os resultados, os adversários têm te favorecido, né? Então, nosso maior adversário está sendo nós mesmos, né? Então, acredito que a gente fazendo a nossa parte, né? Tem bastante confronto direto com o pessoal ali de cima, né? Como eu falei, quando tiver chance matemática, a gente vai lutar até o final, né? E vou falar, cara, eu tenho muito orgulho de fazer parte desse grupo. Eu acho que foi, tenho certeza, foi um dos melhores grupos que eu já trabalhei, né? Tem pouco tempo, tenho 24 anos, sou muito novo. Mas o melhor grupo que eu trabalhei disparado, sem comentários. Acho que todo mundo se doa, todo mundo trabalha pra caramba, né? Todo mundo procurando seu espaço, mas com respeito, né? Então isso que é muito importante, quando você tem respeito no seu trabalho, né? Eu acho que isso ajuda bastante. Então, tenho muito orgulho de fazer parte desse grupo, cara. Eu acho que a gente vai lutar até o final, porque esse grupo merece. Não tô desmerecendo outras equipes, ainda mais. Mas estou falando do Botafogo, meu grupo. Então, eu acredito muito, né? Mas o que eu falei, primeiro passo é agora é a gente conseguir fazer um grande jogo mais uma vez e ser eficiente. Eu acho que a palavra é essa, ser eficiente. Porque nós estamos criando chances e às vezes aí pro detalhe, às vezes uma finalização, eu principalmente quando o Coritiba fez um gol, eu tive uma bola que eu chutei e a bola foi para fora ali, poderia ter um pouco mais calmo ali, poderia ter dominado, mas são situações ali que você está ali dentro do jogo e a bola sobe, você quer finalizar. Então essa tranquilidade e essa questão da eficiência para a gente concluir essas chances em gol, eu acho que ela tem que ser, ela é muito importante para nós. Então nesse jogo contra o Oeste e a partir desse jogo, nós temos que ser mais eficientes, porque nós estamos criando, né? Se eu não me engano, tivemos 15 finalizações no jogo, no segundo tempo, o Coritiba nenhuma. Então, você vê que nós estamos criando chance, falta agora ser eficiente. Eu acho que essa é a palavra para nós. E é isso que a gente tem colocado entre nós, entendeu? Ser mais eficiente, ter mais tranquilidade, se posicionar melhor, porque às vezes a bola está passando, às vezes a bola... Quando você pensa que você não foi, a bola já passou. Então, é se posicionar melhor, ser mais eficiente, que eu tenho certeza que a gente vai conseguir as vitórias. Acho que o Botafogo, de certa maneira, está pagando também por conta daquela expectativa que foi criada no início, aquele arranque que foi bem acima da média, né? A gente sabe que o campeonato é bem complicado, é bem equilibrado mesmo, tem sido uma tônica, né, para todo mundo, exceção a Bragantino, que é esporte. Né? Eu vou te responder assim, mas né, nada sobre essa pergunta, assim, contra, não. Cara, o grupo, quando você tem um grupo, quando você vem, você entra num clube, a expectativa que você tem, você quer vencer todos os jogos, você está ali, você quer ganhar, porque você trabalha dia a dia, você fica longe da família, você abre mão de muitas coisas para estar ali. Então, acho que não surpreendeu ninguém, pode ter surpreendido gente de fora, mas gente de dentro do clube não. Nós, o grupo que eu falo,
A gente não, a gente trabalhamos para isso. Né? Tivemos aquele início porque nós nos preparamos para aquilo. Entendeu? Não foi por acaso, não foi por sorte. Foi pelo trabalho que nós fizemos. E nós continuamos no trabalho. Claro, teve oscilação, em alguns momentos perdemos jogos que não era para ter perdido, mas são coisas do campeonato. O campeonato está muito equilibrado. O campeonato, acho que foi a primeira vez que eu vejo um campeonato, uma Série B assim, tão equilibrado. A diferença são poucas, do décimo até o quarto colocado. Se você ver hoje, a gente está 7 pontos do quarto colocado em 6 jogos. Né? Uma diferença, vamos dizer assim, grande, mas em 3 jogos você pode tirar essa diferença, dependendo. Se o resultado tiver 3 tropeços, entendeu? Então acredito que foi o trabalho, mérito nosso, mérito do grupo, entendeu? Que trabalhou pra caramba. Então, mas eu não acredito nisso não. Acho que não surpreendeu, pode ser surpreendido com vocês de fora, mas a gente que tá aqui no dia a dia não. Acho que nós trabalhamos pra isso. Né? E vamos continuar trabalhando, cara. Como eu falei, agora é nós somar o maior número de pontos possíveis, né? E no final a gente vê o que vai dar, mas jogo a jogo. Rapidinho, só para terminar, depois da partida de amanhã, dependendo do resultado, ainda temos chances ou então já pensar no planejamento para o ano que vem? Cara, depende do resultado, porque nós tivemos, se nós conseguirmos um resultado positivo lá, tiver um tropeço no Atlético Goianiense, você baixa para 4 pontos. Você tendo 2 jogos em casa, 2 jogos, qual jogador não quer jogar esses 2 jogos, Sport e Bragantino Sport? Entendeu? São 2 jogos fundamentais, mas primeiro a gente tem que pensar no Oeste. Né? Eu creio que nós podemos fazer um grande jogo lá, né? Tem que ter os pés no chão, né? Independente da situação do adversário, a gente tem que ir lá para poder fazer o nosso jogo, né? Impor o nosso ritmo. E se a gente conseguir um resultado positivo, né? Claro que a gente vai torcer por o Atlético ter um tropeço, né? Mas em relação se for um resultado, né, que não passa pela nossa cabeça, mas não foi um resultado negativo, a gente vai continuar trabalhando, cara. Vai continuar trabalhando, é o que eu falei, quando tiver chance de bater mais, que a gente vai lutar até o final. E é isso que a gente está trabalhando, é isso que o Emerson está passando para nós. Né? Temos de acreditar, porque, cara, se você pegar, eu sei que é complicado, eu sei que é difícil, cara. Mas ninguém conquista nada fácil, as coisas que vêm fáceis, elas vão fácil, elas saem da sua vida muito fácil. Então eu acredito que se nós, eu representando o grupo aqui, comissão, cara, conseguir esse feito, acho que entra para a história de um clube, né, como o Botafogo, depois de 16 anos sem disputar na Série B. Eu não estou aqui inventando, não estou aqui contando historinha, eu estou falando aquilo que o grupo pensa, né, aquilo que a comissão técnica pensa, aquilo que eles passaram para nós, né, e é isso que a gente vai colocar em prática. Cada batalha para nós agora, talvez não tenha outra. Né? Então a gente tem que aproveitar a oportunidade. E a nossa oportunidade é amanhã. Se a gente quer conquistar coisas grandes, se a gente quer sonhar ainda um possível acesso, a gente precisa ganhar o jogo de amanhã.